Como executivo da Hasbro, devo dizer que Dungeons & Dragons é pouco monetizado atualmente. Tá de sacanagem? Esse cara esqueceu que eles cobram 60 dólares por livro? Além disso, mestres são 20% do nosso público, porém, os maiores compradores. E eles são os que recebem os livros da pior qualidade também. Ainda não esqueci Spelljammer. Por isso, com o nosso investimento no digital, esperamos conseguir o mesmo tipo de consumo recorrente que você vê em jogos digitais. Filho da puta! Não é maravilhoso? Você finalmente vai poder fazer microtransações.